Quando o filme começa com uma cena séria de Leslie Nielsen, Engine Room, is the chief still there? Ele promete muitas emoções. Subsea earthquake, 7.8 on the Richter scale. Epicenter 130 miles northwest of Crete. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh my God. Um clássico desastre em alto mar, indicado a 9 Oscars. O Destino de Poseidon. Hoje, 10 da noite no Telecine Cult.